Bom, pessoal, estamos aqui com este micro-ondas aqui, ó, e eu quero perguntar para vocês, né? Vou ligar aqui, vou dar um comando nele, e hoje eu sei que eu já tenho bastante seguidores, a qual eu posso fazer uma pergunta e aguardar uma resposta que seja convincente, a qual eu desejo que vocês digam qual que é o defeito deste micro-ondas, só ouvindo o som dele. Eu vou plugar ele na tomada, vocês todos já conhecem, tá aqui ó, o modelito dele aqui, ó, que é esse aqui, ó. É um MEF28. Vou dar uma filmada aqui na plaquetinha aqui atrás, para vocês verem. Então aqui nós temos bastante tutoriais, tem mais de 200 vídeos só sobre defeitos de micro-ondas. Então já temos bastante, eu não vou dizer aluno, pois eu não sou professor, mas eu sou aquele instrutor, né? Estou dando instrução de micro-ondas, já está com uns 3 anos, indo para 4 anos. Então eu sei que vocês vão saber ao ouvir, ó, mesmo que seja a opinião errada, mas eu quero que vocês deixem no comentário, tá? Outra coisa que eu vou estar fazendo aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, eu vou deixar em um dos vídeos sobre esta ferramenta aqui, ó. Eu vou deixar na descrição de um dos vídeos. Aqui está o esquema da ferramenta. Aí vocês vão procurar tirar um print dessa imagem, vocês vão procurar em qual vídeo que vocês vão encontrar. E eu vou estar, não é um sorteio não, é para quem está assistindo o vídeo, vocês vão ganhar sem precisar custo nenhum o esquema de como fazer esta ferramenta, mas vocês vão ter que assistir os vídeos. Eu não sei se vou deixar nos mais antigos ou nos mais novos, mas vocês vão assistir os vídeos e vai ver na descrição, a qual eu acredito que quem vai pegar por lista de vídeo, assistindo uma lista e outra, não precisa assistir o vídeo todo. Assistindo só, deixando passar o primeiro comercial do vídeo que você está procurando, você vai ver. Parabéns, aqui está o esquema da ferramenta, mais ou menos assim. Aí você tira um print marcando o dia e a hora e você comenta neste mesmo vídeo aqui, assim que você encontrar, para que outra pessoa não ache primeiro do que você e fique com o esquema da ferramenta. Olha, eu não estarei enviando a ferramenta, mas eu vou estar enviando o esquema pelo WhatsApp de quem for o que encontrar o esquema primeiro. Vai ser praticamente, eu vou deixar para fechar isso aqui, concluir no dia 15. Nós estamos aqui no dia 28, encerramento do mês. Eu acho que do dia 28 ao dia 29 eu vou estar postando esse vídeo. Aí vocês vão ver, vai estar na descrição de um dos meus vídeos. Vai estar escrito, aqui está, parabéns. Aqui está o esquema da ferramenta. Aí você tira um print, né? Tira uma foto do dia e da hora, marca no celular bonitinho. Tem a maneira que tira a imagem. Aí um adolescente pode lhe ensinar, caso você seja uma pessoa das antigas, igual eu, que tem um pouco de informação em celular. E aí você vai estar ganhando o esquema de graça, sem pagar nada. Vai seguir pelo WhatsApp. Vai 9 fotos de como montar a parte de baixa tensão e a parte de alta tensão. E vou deixar em outro vídeo também. Vou deixar também um bônus para vocês. Vai estar em outro vídeo. E vai ser observado que o fechamento vai ser no dia 15/7, viu? Dia 15/7 nós vamos estar concluindo isso aqui. Eu vou estar fazendo um vídeo e falando quem ganhou. Então vou deixar também a uma pessoa R$50, na qual você vai poder comprar uma ferramenta que tem um valor de R$50. Eu vou mandar em dinheiro. Vocês vão me passar pelo WhatsApp o número da conta de vocês. Mas aquele que encontrar primeiro, se você deixar para outra pessoa lhe passar a perna, ouvir o primeiro e responder o primeiro, aí você dançou. Que é aquele que tiver com a data e a hora certinha, conforme eu postei isso aqui, eu vou deixar para colocar dia 28, que justamente é hoje, 28/6. Aí quem encontrar
o parabéns, você conseguiu o esquema da ferramenta, vai ser o esquema. E em um outro vídeo vai ter um prêmio de R$50, a qual vocês vão passar o número da sua conta pelo WhatsApp e eu vou estar fazendo isso. A saber, conseguiu encontrar, na mesma hora você me passa a mensagem, que eu vou guardar a imagem do que você está passando, vou lhe passar o meu WhatsApp e vai ter que bater tudo certinho, a data, a hora que você encontrou, porque se alguém encontrar depois, ele não vai ter direito ao prêmio nem dos R$50 e nem vai ter também o direito ao prêmio da ferramenta, né? No caso do esquema da ferramenta. Para quem não sabe, esquema é uma foto da ferramenta. E é isso aí. Vamos voltar aqui ao vídeo aqui, ó, do micro-ondas. Eu vou abrir ele aqui, vou mostrar detalhadamente. Eu não vou consertar ele hoje. Eu vou deixar vocês primeiro quebrar a cabeça e me dizer que eu sei que vocês são tão bom quanto eu em micro-ondas, porque tudo que eu sei passei para vocês. Tem pessoas aqui no canal me avisando que consegue consertar micro-ondas praticamente sem usar ferramenta nenhuma, e justamente eu conserto micro-ondas sem usar ferramenta nenhuma, muitas das vezes. E às vezes, quando tem algum curto pesado, aí é obrigado a testar tudo, mas se o problema não for curto, a gente consegue consertar sem usar ferramenta. Olha, eu não vou precisar colocar água dentro, pois ele não está funcionando, não esquenta. Ó, o dentro dele está até em bom estado. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar aqui, ó. A saber, aqui é tudo 110 volts, tá, pessoal? Ó, agora eu vou fechar a porta aqui, ó. E vocês vão ouvir, eu vou rodear e vocês vão ouvir o ronco, o barulho que eles fazem. Vocês podem opinar e chutar no que pode ser. E no caso aqui é dia 28/6, então praticamente do dia 28 ou 29/6 eu vou estar postando. E daí 2 dias, no caso dia 1º ao dia 2 do mês 7 agora, isso eu estou falando aqui em 2020, tá? Eu vou estar postando o resultado e aí vocês vão ver se vocês acertaram no palpite ou não. Então aqui, ó, eu vou ligar e vocês vão ver o barulho. Aqui eu tô cheio de jaqueta, que aqui em São Paulo tá muito frio, ó. Vou ligar. Ó o som. Não posso deixar muito tempo. Vou encostar bem para vocês ouvir o ronco. E vocês vão dizer que barulho é esse, tá? Faça o palpite de vocês aí, ó. Aí está. Eu vou abrir o micro-ondas para vocês verem por dentro. Outra coisa, quando vocês estiverem assistindo o vídeo, o primeiro 16 segundos que tem o comercial que o YouTube coloca, vocês deixam passar para vocês que querem concorrer ao prêmio, que aí eu vou saber que você olhou e foi uma pessoa vitalícia que olhou e praticamente assistiu ou deixou o primeiro comercial do vídeo rodar, e aí eu vou estar dando o prêmio dos R$50 ou da ferramenta, ou se uma pessoa só acertar os dois, ele vai levar, no caso, o esquema da ferramenta e mais os R$50 vai cair em dinheiro na sua conta. Ó, aqui agora eu vou desligar. Nunca mexe micro-ondas ligado, tá, pessoal? Clique no sininho das notificações, porque quando eu dizer o seu nome que você ganhou, você tem que saber que realmente você ganhou. Como é que você vai saber? Porque você clicou no sininho das notificações e isso você vai receber em primeira mão. E não é sorteio, tá? Que o YouTube não permite sorteio. Algumas pessoas burlam essas leis aí, ó, mas não é sorteio. Vai ser daquele que realmente encontrou, pessoas que realmente estão com a gente. Sorteio, às vezes a pessoa participou, 100 pessoas participando e não sabe se vai ganhar o prêmio. E aqui não é sorteio, tá? Acabou os parafusos aqui, ó. Eu tô abrindo aqui, ó, para vocês verem que não tem enrolação, tá? É na frente de vocês, principalmente, que é um vídeo que tem uma certa
Utilidade: vocês vão ter os 50 reais para comprar uma ferramenta do gosto de vocês. Ó, dê uma olhada na filmagem, ver se vocês vêem algum fio rompido, alguma coisa em curto. Para daí a gente dar o próximo passo a seguir, que vai ser ligar. Ó, vou dar uma olhadinha aqui, ó. Aqui foi que emendaram, ó. Não tem nada a ver com defeito. Ou até tem, eu não sei, que para mim isso aqui é uma caixinha de surpresa, tanto para mim como para vocês. Então vocês vão só opinar e dizer qual é o defeito possivelmente que esse micro-ondas tem. Ó, um parafuso solto aqui dentro, ó. Tá aqui, ó. 2 parafusinhos soltos aqui, ó. Então eu vou tornar a ligar e vou deixar o celular um pouco próximo para que vocês tenham uma total noção do som, de onde está vindo. Prestem atenção da onde está vindo o barulho ou aonde vocês acham. Eu não vou dar opinião nenhuma, mas vocês que já viram eu consertando alguns micro-ondas com ruído alto, e quando ele faz o barulho e ainda por cima não esquenta. Vou desligar e ligar de novo. Quem é experiente está vendo que ele nem está esquentando, porque a lâmpada não dá aquela queda, que ele dá uma queda quando ele vai esquentar, que é porque ele puxa muita força, puxa muita energia. Eu acredito que vocês vão dar algum chute aí, certamente alguém vai acertar. Tá bom, pessoal, então eu aguardo nesse vídeo aqui, ó, o comentário de vocês, o que será o defeito desse micro-ondas, que já temos bastante, não vou dizer aluno, né, mas pessoas que estão aprendendo com a gente, né. Eu até agradeço a elevada consideração de vocês, e neste vídeo aqui eu quero que vocês dêem o chute, né, e se encontrar que a partir da 1 da manhã, após esse vídeo estar postado, após 1h da manhã, já vai ter... Ó, tá fazendo um pequeno ruído, ó. Ele também tá fazendo um pequeno ruído. Então é mais ou menos isso aí. Eu quero que você... Aí a partir do momento que vocês encontrar o vídeo postado, já vai ter também o parabéns. Você conseguiu o esquema da ferramenta, ou parabéns, você conseguiu 50 reais. Mais ou menos assim. Então um abração a todos. Bom, pessoal, dando uma recapitulada aqui, para que vocês não fiquem confusos, tá? Como vocês sabem, né, eu tenho mais de 400 vídeos. Então vai estar escrito na descrição de um dos meus vídeos, não sei em qual vai estar. Vai estar escrito assim: parabéns, você ganhou o esquema da ferramenta, que é referente a isso aqui. Aí você tira um print da imagem do dia e a hora que você está achando que você encontrou no vídeo. Aí você tira o print e envia para mim. Deixa no comentário nesse mesmo vídeo aqui, ó, que eu vou lhe passar o meu WhatsApp para você entrar em contato comigo e passar a foto, né, a imagem na descrição de qual vídeo que estava. Que aí eu tenho que saber em qual vídeo que você encontrou, o dia e a hora que foi. Pelo print vai sair o dia e a hora, né, que é a data e hora, tem que sair. E se outra pessoa encontrar depois de você, aí não tem direito. Eu vou estar praticamente fazendo o fechamento disso aqui no dia 15/7/2020, tá? Então praticamente vai dar 15 dias. Praticamente 15, estourando 16 dias. Para eu estar enviando o esquema. Não é a ferramenta, é o esquema dela, viu? Que eu não envio ferramenta, eu envio o esquema, a qual muita gente já conseguiu e estão montando as suas ferramentas. E em outro vídeo, a qual muita gente já comprou o esquema desta ferramenta, já montou já a sua ferramenta e estão usando. Então eu vou deixar até aqui nesse mesmo vídeo aqui o número do telefone para pessoas que queiram comprar e pessoas que encontrarão também, no caso, o parabéns para conseguir isso aqui, ó. E pessoas que encontrou na descrição
Parabéns, você conseguiu o esquema da ferramenta. Vai estar escrito mais ou menos dessa forma. Não sei em qual vídeo. E também vai estar aqui, ó. Nenhum dos vídeos eu vou deixar bem assim. Parabéns, você ganhou 50 reais. Aí você vai tirar um print do vídeo aonde você encontrar. Mas é mais ou menos escrito na descrição desta maneira. Parabéns, você ganhou 50 reais. Aí vocês vão estar deixando aqui o seu contato. No caso, vocês vão deixar eu encontrei. Você tira um print do dia e a hora que você encontrou a premiação de 50 reais. E você vai me passar pelo WhatsApp o número da sua conta, que aí você vai receber em dinheiro. No caso aqui é uma brincadeira que eu estou fazendo. Eu nunca fiz algo desse tipo. Não é um sorteio. Tudo que você vai precisar é ser inscrito no canal. Você vai precisar, no caso, tirar um print do vídeo onde você encontrou a premiação dos 50 reais. E vai precisar também assistir os primeiros 16 segundos do vídeo, né? Que é 16 segundos, que é o tempo que o YouTube mais ou menos passa o primeiro comercial do vídeo. Então eu acredito que vocês todos compreenderam sem sombra de dúvida. Desde já um grande abração a todos e felicidade e boa sorte aí para cada um de vocês. E não percam a parte 2 desse vídeo para quem opinou qual que é o defeito do micro-ondas, tá? Que ele tá dando um ronco feio. E mesmo que vocês errem, mas eu quero, né, que as pessoas que são nossos seguidores, são fiéis aí. Eu tenho cerca de, nem vou chutar aqui que eu posso errar, temos aí uma boa quantidade de pessoas que são fiéis no canal. E eles praticamente estão me acompanhando, já clicaram no sininho das notificações. E eles vão acertar porque pessoas que já aprenderam, né, todos os sintomas de micro-ondas. Então, um abraço a todos. Para facilitar ainda mais a sua vida, eu vou deixar 4 figurinhas relacionadas a defeitos de micro-ondas. Então dê um clique em qualquer uma das figurinhas aonde está relacionado a micro-ondas. Você dá um clique para encontrar defeitos relacionados a micro-ondas, pintura de geladeira ou pintura de micro-ondas. Um grande abraço a todos.